take me on a treasure hunt. I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me. Gente, tudo bem com vocês? Dando início a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje é segunda-feira e minha segunda, gente, começou bem cedinho por aqui. Teve uma criança que acordou 5h40, né, e de uma noite que não foi assim, aquelas noites das melhores de sono. Ele tá, gente, com bastante cólica, tá até aqui no meu colo, olha só. Porque quando ele dorme, né, logo começa as dores, aí começa a gemer. Aí começa a chorar, aí eu pego, né, gente? Não gosto de deixar ele chorando. Aí tá aqui no meu colo. Vocês viram aí, né, que eu já compartilhei com vocês, organizando ali a minha cozinha. Vocês viram a situação que amanheceu, né? Antigamente, amanhecia tudo bem limpinho, mas hoje não é bem assim, né, gente? Essa não é a realidade no momento. Então, eu já comecei ali, já que ele acordou cedo, eu levantei. Comecei a organizar também a cozinha, até porque eu preciso, gente, levantar cedo de qualquer forma, né? Porque eu tenho que arrumar a Iago para ir pra escola também. Aqui pela manhã, assim, é bem corrido mesmo, né? Por questão de arrumar lancheira, arrumar a Iago pra escola, mandar ele pra escola. E graças a Deus ainda que o pai que leva, né? No mesmo horário que o pai vai pro trabalho. Então, isso já facilita demais. E eu vou tentar, gente, gravar minha rotina aí, né? Nesse dia, dessa segunda-feira.
com esse bebezinho aqui sentindo cólica, que é bem complicado. Quando ele não tá sentindo dor, gente, ele deixa eu fazer as minhas coisas tranquilo. Ele dorme bastante pela manhã. Então, quando ele tá assim, chorando, eu já sei, né, que ele tá sentindo alguma coisa. Então, eu dou prioridade a ele mesmo. A casa tá toda revirada, né? Tem um colocar feijão no fogo. E eu já começo assim, gente, fazendo logo o almoço, né? Porque é prioridade mais do que a casa, né? Na limpeza da casa. Porque tem água quando chega da escola quer almoçar. Então, eu já até coloquei arroz no fogo, o arroz já tá cozido, feijão já tá de molho ali, né? Então, eu dou prioridade no almoço, né? Porque a casa eu limpo no, na hora que der certo, na hora que ele deixar. Aí, ó, como ele fica, ó, gente. Se contorcendo todo, tá vendo? Morro de pena, gente, de ver meu menininho assim. Aí, eu já dei o medicamento também, né? Que foi o pediatra que passou. Ele passou simeticona, não sei se tá funcionando, né? Mas tem muita gente que fala que é normal nessa idade, né? Um bebê recém-nascido geralmente tem cólicas mesmo. Aí depois do horário que ele acordou, 5h40, ele tirou só um soninho bem rapidinho. E mesmo assim, porque eu coloquei ele de bruços, eu não gosto, né? Porque toda hora eu tenho que ficar olhando, eu tenho medo, né? Dele sufocar, colocar o nariz assim no travesseiro. Aí toda hora eu tô perto, né? Eu acabo não fazendo nada. Mas pelo menos ele descansa um pouquinho, né? Acaba dormindo. Tirou um soninho no carrinho. Vou mostrar para vocês o carrinho dele, nós compramos, né? Acabei comprando aqui na minha cidade mesmo. Eu vou compartilhar com vocês também, tá bom? E conforme as coisas forem acontecendo, gente, eu compartilho aqui com vocês, tá bom? Espero muito que vocês gostem de me acompanhar aí mais um dia de dona de casa, né? Com um recém-nascido, que não é nada fácil, mas é uma bênção, né, gente? Não tem coisa melhor, é difícil dar trabalho, mas é bom demais ter um bebezinho assim dentro de casa. Caleb, gente, ficou ali, né? Consegui colocar ele na cama, aí tá dormindo. Vamos ver quanto tempo vai durar, né? Esse soninho dele, mas eu espero que dê pra ele descansar, né, gente? Um pouquinho. Aí eu já vim aqui correndo pra cozinha, que eu já vou temperar um feijão. Eu já havia deixado o feijão de molho. Então, rapidinho, cozinha. E é assim agora, gente. E é dormir ou a gente vem correndo. Eu acho que na hora da edição desse vídeo eu não vou nem precisar acelerar. Porque eu já tô assim, gente, na correria, sabe? É fazendo tudo correndo mesmo. Só quem tem um bebezinho aí dentro de casa vai me entender, né? E quem já é mamãe vai me entender. E eu queria, gente, agradecer vocês. Né? No vídeo anterior, eu acho que foi um dos anteriores, não sei, gente, porque eu tenho alguns vídeos gravados aí, não sei quando é que esse vai pro canal, mas eu queria agradecer vocês. Eu comentei, né, que a amamentação não tá sendo nada fácil por aqui, por conta que o meu seio tá bem ferido mesmo, né? Bem ferido, gente, que eu imagino de verdade na hora que Caleb acorda para dar o peito a ele, sabe? E é muito ruim, gente, essa sensação, sabe? Dá vontade de chorar mesmo. Tanto pela dor, né? Porque dói bastante. E pelo sentimento, assim, sabe? Que é tão bom amamentar. E eu queria amamentar sem sentir dor, né? Porque é uma dor, gente, bem dolorida mesmo. E eu imagino muito. Ele fica assim, procurando o peito. E eu, gente, com vontade de dar. E pensando na dor, né? Aí vocês me deram várias dicas de pomadas pra eu estar utilizando. Falaram também da casca de banana, já coloquei a casca de banana. Falaram de algumas pomadas também. Teve um vídeo aí que eu até mostrei uma pra vocês. Só que aquela não tava resolvendo. Eu esqueci o nome, eu vou deixar aqui passando na tela. Não tava resolvendo. Aí eu conversei com minha amiga, que ela tem um canal aqui no YouTube. E ela me indicou a Milá. Acho que é assim o nome, Milá, se eu não me engano é. Vou deixar o nome passando aí pra vocês também. E a pomada, gente, é ótima. A gente passa e logo, tipo, que ela vai cicatrizando o lugar. Só que como a amamentação, você sempre tá dando peito, então acaba que não cicatriza, né? Por total. E, gente, eu tava pesquisando, né? Porque você sabe da pega correta, que tem que colocar o bebezinho certo no peito para não tá ferindo. E eu confesso para vocês que é bem difícil, por conta que Caleb já acorda assim com muita fome, né? Agoniado, então acaba sendo difícil a gente colocar ele certinho no peito. E o que eu percebi também, gente, que prejudica aí a amamentação
tanto para a criança na hora de estar amamentando, que ela amamenta incorretamente, como para a mãe também, né? Por conta que fere o seio, o bico do peito, né? É a língua presa, gente. E Caleb tem a linguinha presa. Quando nós saiu da maternidade, o pediatra já falou que ele tinha a linguinha presa e era para a gente procurar, né? Para resolver isso. Já entrei em contato com a clínica para ver se lá faz, né, esse procedimento de estar cortando lá, né? Como ele é bem novinho, gente, eu vi que o leite mesmo do peito cicatriza, é só uma pelinha fininha, não sai sangue, não sai nada, né? Então eu já. Deixa eu pegar os temperos aqui, gente. Então eu já entrei em contato com a clínica, vou ver se lá faz esse procedimento, vou ver se tem vaga para hoje, gente, porque se tiver. Eu já quero levar para resolver isso, tanto para ele, né, que vai ser bom para ele e para mim também, porque o que eu vi, gente, que a linguinha presa prejudica demais na amamentação, acaba ferindo o seio, porque ele não pega direito, né, a linguinha não faz o movimento correto que é para fazer. A respiração dele não fica adequada na hora da amamentação e eu já percebi que Caleb cansa bastante, então tudo isso, né, vai. Tudo isso vai passar, tudo isso vai melhorar, tanto para mim como para ele. Então, nesse dia, parei aqui, gente, para eu ver se ele tava chorando. Então, se eu conseguir fazer isso, né, achar vaga para hoje, eu vou compartilhar também isso com vocês. Eu quero muito, gente, resolver, porque eu quero dar mama ao meu filho, né? O mamar dele sem sentir dor, que seja uma coisa gostosa, né, gente? E não um sofrimento, né, como tá sendo. Eu já temperei o feijão aqui, já vou colocar no fogo. Já vou colocar uma água de macarrão também. O arroz já tá pronto, como eu falei pra vocês. Eu não vou compartilhar com vocês o almoço, gente, porque é correria mesmo, né? Enquanto eu faço aqui o almoço, eu já vou fazendo outra coisa também. Então, não tem nem como gravar pra vocês. Aí, eu vou colocar o feijão aqui, o macarrão, né? Enquanto isso, eu já vou organizando lá o quarto dele, organizando a sala. Ah, gente, deixa eu contar pra vocês. Eu só tô conversando nesse vlog, né? É, eu falei, né, que ele acordou 5h40 da manhã, já com cólica, já com gases. Aí eu vi que ele tava. A fralda tava cheia de xixi, né? Foi eu, gente, e fui trocar. Mas quando eu vou trocando, gente, o menino me dá um tiro de cocô que vocês não fazem ideia. A minha roupa de dormir. Ficou toda suja de cocô. Meus pés, dentro da cômoda, porque a gaveta, a primeira gaveta, tava aberta, né? Que eu tava pegando o lencinho. Sujou tudo, gente. As caixas de remédio que tava dentro da cômoda sujou de cocô. Mas foi assim, gente, um tiro, uma bomba, que eu tomei um susto. Foi muito engraçado. Na hora eu só tive reação pra rir, né? Aí eu chamei o marido que tava dormindo e pegou ele. E eu fui tomar banho, gente, toda suja de cocô. Foi um tiro daqueles. Foi engraçado, viu? Fiquei toda suja, né? Mas fazer o quê? Teve um vídeo aí que eu compartilhei com vocês que ele me mijou, né? E agora foi cocô mesmo. É vida de mãe, né, gente? Vida de mãe é assim. E glória a Deus por tudo. Sensation. Ooh, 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 ooh. I hope I'll be something that you want.
all the places. I hope it means that you'll come home to me. Once you travel the world, all the spaces inside your heart. Terminei aqui, gente, a limpeza desse quarto e também da sala. Já fiz a manutenção rapidinho do banheiro também, só não compartilhei com vocês. Mas aqui, gente, foi fácil hoje, só tava mais desorganizado. Coisas em cima da cama, né? Coisas fora do lugar. Aqui, como eu falei com vocês que o que aconteceu, né, pela manhã, eu já havia limpado aqui toda essa parte da cômoda, então não fiz novamente. Dei só uma ajeitadinha aqui no berço. Né, a cama de água eu arrumei, preciso, gente, retirar essas capas de almofada. Só que como hoje tá bem corrido, o Caleb tá um pouco mais chatinho, né, enjoadinho. Então, vou deixar isso pra amanhã, se der tempo, né, porque aqui é desta forma agora. E aqui, gente, eu coloquei o cesto, né, de roupas limpas, que eu deixei aqui, que eu preciso passar ferro. Vou ver se à tarde, né, eu tenho tempo pra tá passando ferro nessas roupas. Mas o quarto aqui ficou todo organizadinho. E vindo aqui pra sala, meninas, foi fácil também, né, só ajeitei as almofadas, o tapete, o marido já tinha retirado pela manhã, deu uma sacudida, então por isso que vocês não viram nem eu passando vassourinha, nem nada em cima dele, né, e só tá faltando mesmo vir com mop spray pra tá passando na casa. Mas isso aí, gente, eu vou fazer depois, né, porque a prioridade, como eu falei pra vocês, é o almoço. Caleb já tá querendo ficar ali chorando, sabe, querendo acordar, então vou dar prioridade ali ao almoço. E deixa eu mostrar pra vocês, gente, o carrinho, né, que eu falei pra vocês. Esse aqui é o carrinho dele, não é um carrinho grande, né, como vocês percebem, é um carrinho pequeno, é dessa marca aqui, Voyage. Olha, tá cheio de poeirinha já, tá vendo, gente? É dessa marca aqui, Voyage, comprei aqui na minha cidade mesmo, mas eu vi dele no Mercado Livre. Vi até mais em conta, não sei, gente, se é igualzinho, tá bom? Não sei se é igualzinho a esse, mas é parecido, né? Pelo que eu percebi, é bem parecido, se não for igual. Eu comprei aqui na minha cidade, gente, porque eu tava assim com pressa, sabe, pra chegar. Apesar que o Mercado Livre chega rápido também, só que eu tava precisando muito, até porque como eu gravo, eu prefiro colocar ele aí e carregar pra onde eu for, né, na cozinha. Eu me sinto mais segura dessa forma do que deixar ele num quarto e ficar toda hora vindo olhar. Então, a gente comprou este. Eu coloquei, gente, essa manta bem fofinha aqui, porque como ele não é bem macinho, né? Então, eu coloquei essa manta e coloco um paninho assim, um coelho, uma fralda, que é um pouquinho mais frio, né? Esse pano,
para não esquentar muito, mas eu vou ver depois. Eu acho que vende uns colchãozinho, né, pequeno para tá colocando aqui. Eu vou dar uma pesquisada depois, mas como eu comprei ele, só tem 2 dias que eu comprei, não tive tempo para estar pesquisando ainda. Não sei, gente, nem mexer nele ainda direito, porque na verdade nem tive tempo para estar olhando ele. Mas tem um cestinho ali, tá vendo? Tem até uma toalhinha de boca ali que eu preciso retirar para lavar. Essa parte aqui também desce. Temos que apertar aqui nesse botão, tem um desse lado e um deste aqui. Aí você aperta os dois de vez, sabe? Num momento só, que ele desce. Então, gente, eu gostei bastante. Ele foi 710, se eu não me engano. Tinha uns maiores lá, né? Daquela marca Golzerano, acho que é assim que chama. Eu acho. Só que era 900 mil reais, gente. E eu não vi necessidade. É um carrinho ótimo, maravilhoso, grande, né? Vai caber seu bebê aí por maior, mais tempo. Só que para mim, gente, pelas minhas condições, esse aqui foi o que conseguimos comprar, né? Glória a Deus por isso. Já tá me ajudando demais. E eu gostei, gente. Gostei muito mesmo do carrinho. Olha só, aqui tem os lugarzinhos pra tá colocando. É refrigerante, suco, alguma coisa, água, né, para você levar. Tem aqui atrás, ó, um cestinho também para você tá colocando as coisas. Tem até aqui o negócio da chupeta de Caleb, acho que foi algo que colocou. Eu nem sabia que tava aqui, gente. Então é isso, esse é o carrinho de Caleb, né, que tá me ajudando demais, gente, demais mesmo. About the things we used to do. No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Terminei de limpar a sala aqui também, gente. Passei só um multiuso aqui na mesa. O chão, vocês viram que eu tava varrendo a casa, já varri aqui também. Até o chão da cozinha eu já aproveitei e já varri também, né? Então ficou tudo certo por aqui. Só falta mesmo passar o mop spray na casa toda, né? E isso ainda eu não fiz. Já cozinhei o macarrão aqui também, gente. Escorri aqui na peneirinha mesmo, por ser mais prático. O feijão aqui já desliguei, tá na pressão ainda. E eu vou fritar aqui agora, meninas, um bife. E o que eu tô gostando de fazer, né, que antes eu não fazia sempre, é deixar ele assim, ó, já bem temperadinho, porque facilita demais, gente, na correria. Essa semana mesmo, o Iago chegou quase na hora do almoço e não tinha nada pronto, sabe? Eu precisei cortar ainda o frango, Caleb chorando, então. Eu vi, sabe, a trabalheira que foi, a dificuldade que foi. Então, já tô deixando assim, ó, já temperadinho. Bife bovino também, sabe? Tudo que é assim de bife, eu já deixo já temperadinho, que me facilita demais. Aí, agora eu já vou fritar. Não é muito tarde, gente, é cedo ainda, mas eu prefiro deixar tudo pronto. Porque Iago tá chegando mais cedo do colégio, né? Porque é prova. Então, pra não ter dificuldade, deixar ele com fome, aí eu já gosto de preparar todo o almoço logo. Então é isso que eu vou fazer aqui agora. Pós-almoço, gente, por aqui. Nem gravei mais nada pra vocês, né? Depois daquela hora. Mas foi porque um bebezinho acordou. Graças a Deus, gente. Ele dormiu bastante. Acabou que eu dei banho nele agora. Ele é acostumado a tomar banho aí 9 horas. Mas como dormiu muito hoje, né, meu amor? Acabou que eu dei banho nele agora, né? Mas tá bem quietinho, a cólica passou mais. Aí ele tá aqui, gente. Eu fico olhando aqui, não brinca ainda, né? Mas ele fica se divertindo aqui. Tem hora que dá umas risadas aí, né? Que ninguém entende, sem graça. Né, meu amor? Né? Aí eu deixo ele aqui um tempinho, porque depois que ele toma banho, ele fica bem calminho. Aí eu aproveito, né, pra fazer mais alguma coisa. Mas olha só como tá. E as roupinhas dele, gente, a maioria tá grande ainda. Então, eu só fico vestindo as mesmas. Só quando ele crescer mais um pouquinho, né? Que as outras AP mesmo não tá dando. Só tá dando essas RN. Então, a gente vai intercalando, né, amor? Com o que a gente tem.
E tá tudo certo também, né? Tá todo cheirosinho. E é isso, gente. Eu vou deixar ele aqui um pouquinho, né? Mais tarde a gente volta aí. Eu acho que não vai dar para eu levar ele lá na clínica para tá vendo a questão da língua dele, porque a moça não me respondeu ainda, já é de tarde. Então, né, nem sei se eu vou estar compartilhando isso com vocês nesse vídeo. Tomei um banho ali, gente. Já é finalzinho de tarde, praticamente por aqui, né? Lavei meus cabelos. Como é bom, né? O calor desse, lavar os cabelos. E eu tô assim, gente, super ansiosa pra tá cortando ele. Ele tá enorme, olha só. E bem cacheado, né? Porque na gestação não coloquei, não dei progressiva, né? Mesmo sabendo que tem aquela facial gold que pode dar, né? Mas eu preferi não dar. Mas agora, gente, com certeza eu vou comprar ela. Né, quero cortar, quero dar uma progressiva, porque como vocês percebem, olha só, bastante cacheado, isso me dá um trabalho e eu tô sem tempo agora, né, gente, pra tá assim, com esses cabelão. Então, quero cortar. E como já era esperado, gente, hoje não deu certo eu ir lá na clínica, né, fazer o procedimento lá na língua de Caleb, porque, como eu comentei com vocês, já foi à tarde, a menina não me respondeu, né, e me veio me responder agorinha e marquei pra terça-feira. Terça-feira nós vamos lá pela tarde e vamos fazer aí esse procedimento na língua dele. Ela já me falou que é bem tranquilo, sai um pouquinho só de sangue, mas nada que vai incomodar o bebê aí, ele vai mamar normalmente. Então me deixou bem tranquila em relação a isso, né? Mas eu já tinha algumas informações que era bem tranquilo mesmo. Eu já vou finalizar esse vídeo, gente, porque agora Caleb já dormiu. Vou sentar ali um pouquinho, né, para finalizar esse vídeo que eu tô gravando para vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar aí nessa rotina, né? Se você gostou, não se esqueça de deixar seu like, de se inscrever aqui no canal, tá bom? Um grande beijo no coração de vocês. Obrigada pelas mensagens de carinho que eu tô recebendo, vocês falando que estão gostando dessa nova rotina, né? Demonstrando o Caleb aqui. Fico muito feliz, tá bom? Muito feliz mesmo pelos comentários de vocês aí em relação a ele. Então, que Deus abençoe sua vida, tá bom? Um grande beijo e nos vemos no próximo vídeo. Tchau! Tchau!